analisar as plantas de uma forma mais detalhada. Pesquisadores da Embrapa desenvolvem técnicas para programas de melhoramento genético. Luz, câmera, ação. No foco das lentes, plantas exibem suas formas, cores e até fotossíntese. Uma verdadeira tomografia botânica. Essa é a nova tecnologia que está sendo utilizada nas pesquisas da Embrapa, a empresa brasileira de agropecuária. São tecnologias que permitem uma análise que gera uma gama considerável de parâmetros e que é não destrutiva e que pode ser automatizada e, por isso, funcionar numa escala bem maior do que se utilizava anteriormente. Um dos equipamentos mais completos que usa essa nova tecnologia é o medidor de fotossíntese em relação à quantidade de luz. Em 3 minutos, a folha é submetida a diferentes condições de luz e um gráfico é gerado com a capacidade de fotossíntese de cada uma delas. Ela funciona não só para você discriminar plantas em relação a déficit hídrico, ou seja, falta d'água, mas principalmente em relação à alta intensidade de luz e também temperatura. E é justamente a temperatura o fator avaliado por esse outro equipamento, uma máquina digital portátil. Medir a temperatura da planta é importante para as pesquisas sobre o cultivo em áreas com pouca água. A baixa temperatura das folhas em relação ao ambiente fica registrada nos tons azulados da imagem e é prova da tolerância à condição da seca. Por esses dias saiu um relatório da ANO com previsões catastróficas sobre o clima em nosso planeta e principalmente com a acentuação de condições extremas, ou seja, onde era frio vai ficar mais frio, onde era seco vai ficar mais seco. Isso pode limitar e mudar o mapa de cultivo de plantas. Então o que nós pretendemos também com esse projeto é tentar caracterizar plantas para essas situações extremas. O milho será a primeira espécie a ser pesquisada com essa nova tecnologia. O milho é um modelo ideal para começar esse trabalho, por isso que foi escolhido o milho. E pelo milho também já se trabalhar nessa lógica de buscar características de tolerância a estresse abiótico, como a seca, como frio, como calor, que é importante nesse contexto de mudanças climáticas.